Vai, Priscila. Puxa a frente, hein? Quer ficar mais pra frente um pouquinho? Vou ver se fica melhor um pouquinho. Tentou de homem no canal, daqui a pouco não pode, vocês não podem de homem de lado.
Liga lá pra saber. Liga lá pra saber. Liga lá pra saber. Liga lá pra saber. Liga lá pra saber.
que Deus me livre. Vem cá, Davi. Matheus, agora nós vamos almoçar. Mas
tem 15 saltos de gol. Tem 29 gols marcados. O Goiás tem 18 saltos. Entendeu? Outra por todos, ou não mostrou o
esse canal. Os caras do Palmeiras é tão bom, tem que comprar os caras do Palmeiras pra colocar. Ah, mas deve ter mais gente pra trocar hoje. Eu sou muito confiante que vocês vão pra cerimônia. Não, a cerimônia de abertura. Ah, já trocaram. Tá jogando trem fora?
Não, mas tinha 10. O dele tinha 10. Não, o dele tinha 10. Tinha certeza. Porque até ele... isso estão... Ele sumiu. Certeza. Não tinha 9 agora, hein? Cadê o outro? Você deu pra alguém? Olha o João! Olha o João! Vamos, Silvio! Vamos, Silvio! Vamos, João! Capricho, João! Porra, velho! Não, o Neto é o fraseiro. E ele é capim, não. Silvio, ele pegou lá, já abre. Fico triste com esse vídeo. Triste. Você comprou comida aqui dentro? Aonde? Ah. O que que vem lá? Espetinho. Mas de baixo tem lasanha. Tem arroz. Não, arroz, feijão tropeiro, mandioca. Aqui dentro? Lá no... Lá dentro, lá? É, lá naquele... Lá dentro? Lá naquele lado. Lá naquele lado. Lá um pouco ali, né? Lá naquele no meio aqui? O que tem aquela que tem na grana? Sabe o restaurante lá também? Não sei, que eu perguntei, ninguém sabe falar. Vamos, Celso! Vamos, Celso! Vou dar um trem mais leve pros meninos. Mas ele também vem pizza, vem pastel. É, pô, tá caro demais coisa que vem. Neto! Neto, tem um na minha mão aqui do Vasco, toma! Meu vizinho do Vasco. Vem daqui, amém. Aí você pega, né, cara? Aqui, ó. Aqui será que é o São Paulo mesmo? É. O cara tá aí, tá bom. Você quer, né? É, é mesmo. É o São Paulo que está ali, né? Não, não, não é não. Vai lá comprar. Se não sair Palmeiras, você não fala em comprar mais não. Jogar no Brasil. Não compra mais nenhum pra você. Desce aqui. Se não sair, você não fala em comprar mais bola comigo, não. Não enche o saco mais hoje, não. 10, quanto você tem? 20 reais. 20? Pagou 20 reais, você tem, não? Dá um aí, pai. Já mais foi. Vou esperar no banheiro. Você anda nem compra o dinheiro da renda aí, não. Não, aí chega no final, chega no final do ano, aí você subir, não tem mais. Você manda que deixa na memória, vamos na gaveta. Deixa eu ver. Vamos ver. Só tem 50 reais. Só tem 50 reais. Só tem 50 reais. Davi. Lá não. Nós estamos anos luz atrás desse time aí, ó. São Paulo, Rio de Janeiro. Vamos, Moraes? Aí isso tem que ser falado, pelo menos. Isso que vai resolver, não sei. Mas vai bater, não vai bater. Pagou 3 mil. O time pagou? Não, ela pagou. Ela pagou. Ela pagou. Segurando, pessoal! Agora os maiores, Assim, 10, né? Isso, ó, sim. Ela cartão de memórias quantos? Hã? Cartão de memórias quantos? Esse aqui é 32 ontem, né? 32 mil? Ontem eu tive que pegar o do outro aqui. 128, né? Tem? Caro, mas caro. Pra você ver aqui, eu tô com a mão, ver se eu comprei 4 baterias, essa bateria aqui. Caríssimo, né? É. A 4400 é uma bateria que você comprava aqui, né? Comprei elas com 200 e pouquinho. Já LX? Eu comprei em uma empresa que está nessa bateria mesmo lá em São Paulo. Vamos! Vamos! Ô, Luiz!
seguinte, vamos, você pediu, vai! Assim, você pediu, vai! Vamos! Jogou, né? Lembra o atrás do Madrid? Foi, eu já vi. Sim, é bom, senhor. Essa bola do lado. Mano. Eu tava sozinho lá, viu, mano? Sim, é maravilhoso. Pra mim, não tem essa. Incrível. Eu tô bom, então. Eu vou ver um pouquinho do meu filho, então. Sim. Ontem foi dois jogos. Primeiro jogo foi 3-1. É ruim, né? Assim, tô tendo uma só perdendo. Né? Tem quantos pontos? Não, tá muito bom. Não, tá muito bom. Você quer trocar as crianças? Não tem nada pra trocar.
Qual que é a repetida? Dá a repetida. Peraí, Nets, separa as repetidas. Ei, não abre! Cara, não abre não! Goleiro! Pegou não! E assim você põe no computador, põe até lento assim, você vê até direitinho. Eu puxei o zoom dela bem. Não, acho que eu peguei sim. Eu não vi as filmagens, eu cheguei lá em casa, demora pra descarregar. Se você for contratar, peraí. Tem um bocado da repetida. Hã? Tem um bocado repetido também lá. O boné tem que ser, tem um bocado repetido. Encosta! Trocou pelo qual? Qual que você pegou? Eu guardo o bolso aqui, né? Se você for indo no bolso da nossa mochila. Coloca o boné. Vou botar no boné da Golfo. Não, você bota no boné e depois você tira. Você vai botar no boné da Golfo porque é mais mole. Vou pegar aquele boné seu da área. Aqui, ó. Vamos comer. Põe aqui dentro, meu. Aqui dentro. Vamos!
João Vitor! João Vitor! João Vitor! Olha aqui! Vem pro gol, caralho! João! Vem! Vamos, João Vitor, vamos! No fundo! Vamos, João Vitor, João! No fundo, João! Ai, papai. Tá, bola, aquela bola que vai arrumar pra dar o chute, a bola vai pôr. Vamos, Léo, vamos, Léo. Só para. Léo, só para. Só para. Isso, Léo. Aí, ó. Boa, garoto. Toca logo. É, para, para. Opa, na mão. Na mão, professor. O professor tá do lado. Guardou seus broches? Filho, a gente põe no bonézinho do Goku, que ele é macinho, tá vendo? Ó. O outro é duro. Ou depois do almoço quer colocar naquele? Não, depois. Não, tá. Põe no outro. Depois do almoço eu. Sim. A gente vê isso, né? Essa parada do sucesso aí. Acabou o tempo. 20 minutos, 2 segundos. Agora só o acréscimo. Agora já bateu aquela falta. Já bateu a falta pra empatar o jogo. Aí não, você vê a confusão armada. É. Hã? Ei, não abre, não. Você vai ver a confusão. Sai, goleiro. Fica, pode ser. Acabou. Você era gol? A confusão tava armada, não tava? Hã? Você viu o povo entrar lá dentro e xingar o juiz tudo. Não, terminou, foi isso. Acabou, Bruno! Acabou, pessoal! Aí, se faz o gol, a confusão tava armada. Empatava 3x3, o cara tava lá dentro e bateu no juiz.